Salve, rapaziada, Linkeiro na área, trazendo mais um vídeo pra vocês e mais um pro nosso canal. Viemos aí mais uma vez no domingo analisar os times. Pra você que quer ter o time analisado, às vezes eu leio ali nos comentários, vocês estão assim, pô, é aqui nos comentários, sempre que eu falo no começo do vídeo, então já é um sinal de que o cidadão pula o começo do vídeo, não deve ser pular. Então aqui, ó, quando você entra no canal, tem início, vídeos, shorts, ao vivo, playlist, comunidade. Aqui na comunidade tem um post de análise de elenco de dezembro. Então aqui para participar, tem todo o processo para você, basicamente você monta o seu time no Futebin, me manda aqui e eu tô pedindo para vocês falarem qual a posição você tá tendo mais dificuldade no seu time, por exemplo, pô, tô tendo dificuldade no meio de campo, tô tendo dificuldade no ataque, tô tendo dificuldade na defesa. E aí fala também quantas mil coins você tem. Para você que quiser ter certeza absoluta de que o seu time será analisado, a gente tá com análise premium feita por um coach, onde ele vai te mandar um vídeo mostrando exatamente o que mudar no seu time e por quê. Então, para você participar, o link tá aí na descrição, fechou? Vamos para cima então, rapaziada. Vamos procurar aqui o primeiro, é do Marcelo Cavallari, 17 horas. Salve, Linker, estou com o time que depois dessa atualização parece que desaprendeu a jogar bola. Tenho 350 mil em caixa, os inegociáveis estão marcados e queria saber quais são as mudanças que eu poderia fazer daqui pra frente. Uso Matal de primeiro e Park de segundo. O time dele pra entrar no jogo é esse. Time legal, né, rapaziada? Van der Sar, bom. Zaga, boa. Matal e o Park, bom. O Abdi, o Butraguin, o Broly e o Messi, bom também. E aí, em game, ele joga nessa formação aqui, ó, na 4-2-3-1. Eu acho que de cara eu trocaria a formação, tá? Essa formação de 4-2-3-1 aqui, pra mim, não é lá das melhores do mundo. Então, assim, eu nem vou mexer, eu vou analisar a partir desse time aqui, porque aqui, ó, o que que a gente pode mudar aqui? Pra mim, aqui, você pode colocar um Theo em form, tá? E aqui a gente pode olhar, até mesmo porque, pô, tá com um Hakimi. Ele tá usando, não tá usando nenhum técnico aqui. Provavelmente ele deve usar aqui um técnico. Aqui não dá pra ver com quanto que tava, né? É olhando esse aqui, o Hakimi tá com 2. Aí ele deve usar um técnico da Ligue 1, que vai dar 3 pro Messi e pro Hakimi. E a nacionalidade, provavelmente é inglês, pra dar 3 pro Tomori. É, beleza. Então assim, ó, pra mim aqui tem que ser o Theo em form, tá? Já vou até colocar ele aqui, tem 350 mil, já é muito melhor do que esse. E aqui no lugar do Hakimi que tá, porque a gente precisaria de um jogador que fosse do PSG. E os laterais da Ligue 1 que a gente tem, pô, tem esse Hakimi aqui que é bem melhor, né? Então quando ele cair um pouquinho mais de preço, eu acho que é um upgrade que é muito bem-vindo. Porque, pô, esse Hakimi 84 aqui, ele tá defendendo 75 só, né? O físico 78, então é uma parada que tem que melhorar. Então, pelo link com o Messi, não tem como a gente trocar o Hakimi. Então, seria uma mudança ali que eu faria no futuro, tá? E aí, basicamente, é isso. A mudança maior ficaria aqui, na minha opinião, por conta da formação. Se por acaso você gosta da 4-2-3-1, usa a 4-2-3-1 mais fechadinha, tá? Você vai usar o Matal de primeiro, o Park de segundo. E aí você vai usar esses caras mais próximos da área. O Butraguinho aberto lá na ponta, eu acho um pouco desperdiçado. Brolin lá na ponta também, eu acho um pouco desperdiçado. Então use esses caras de meio, tá? É uma formação que fica mais fechada. É uma formação que vai atacar com os jogadores mais próximos. E é uma formação que é mais compacta defensivamente. Então eu testaria aí uma formação diferente para tentar dar uma mudada no estilo do jogo. Aquela 4-2-3-1 lá talvez não seja a melhor opção, tá? Então procurando mais um aqui, ó. Vocês podem ver que a gente faz na ordem que o YouTube nos manda, tá? Então vamos aqui no New Pie. Salve, Linker, atualmente estou zerado de coins para upgrade. Tenho só 20k, mas eu aceito dicas de melhoria para o meu elenco. Jogo FIFA 23 há uma semana e os inegociáveis estão marcados. Em game ele joga na 5-1-2-2. Com Kessié na zaga, incrivelmente foi a formação que me possibilitou bater de frente com os melhores jogadores de FIFA. Então, vamos lá, ele começa assim, pô, ele começou tem uma semana, né? Então não vai ter como a gente falar assim, ô, oh, pera aí, olha aqui, ó, isso aqui tem que ser mudado. Então, como começou uma semana, aqui até beleza, né? Ele fez aqui o Agüero que saiu, o Mendy, o Koundé e o Walker e o Areola. Pra minha defesa, ok.
E aí ele falou que manda o QSE pra trás. E aí em game ele joga dessa forma aqui, ó. Com o Agüero, o Koundé, o QSE, o Walker, o Mendy, o Sterling na meiuca, o Valverde na meiuca, o Dembélé na meiuca. Mas assim, ele falou que consegue bater de frente. Aí eu teria que saber dos resultados, né? Pra saber aqui. Porque assim, pra mim só o Valverde marcando aqui é uma parada assim, difícil demais. Então eu precisaria aqui de, no mínimo, mais um jogador aqui na meiuca para poder ajudar na marcação, tá? Então assim, cara, a minha call seria para tentar adicionar mais um jogador de marcação na parada, o James, beleza. Esse Gomes aqui não me agrada muito, por mais que ele tenha uma finalização legal, é um jogador que eu trocaria, para mim é muito pesado. E aí, pô, se quer jogar naquela formação de 5-1-2-2, é isso? Eu acho que na verdade é 5-3-2 aquela formação lá. Mas aí, se quer jogar naquela, pô, pelo menos tenta trazer mais um jogador pra ajudar a marcar, e aí qualquer coisa coloca o Varane aí na zaga, abrindo mão de alguém aqui. Porque pra mim é mais viável, tá? Ter alguém que ajuda mais a marcar. Mas sim, com 20 mil, pra ser bem sincero, não tem muito o que fazer nesse time, tá? Até mesmo porque ele joga numa formação muito diferente. O que eu faria realmente é isso. Pelo menos abrir mão do Gomes aqui pra um atacante mais ágil. Vamos aqui agora no Wendell de Paula. Salve, Linker. Esse é o meu time. Tenho 40k, mas pode falar melhorias futuras. Tirei o Saka e o Lautaro no 84+. Mas não sei onde colocar eles. Os inegociáveis estão marcados. O time dele está na telinha aí pra gente, rapaziada. Tatuzão da massa. Van Dijk, Kudo. Ele tirou aqui o Saka. O complicado aqui de colocar o Saka é porque o Saka, mano, ele tem de posição secundária só ponta. E aí o ponta é o Park. Então, tipo assim, realmente é complicado de colocar. Porque pra colocar o nosso queridíssimo Saka aqui, a gente tem que arrumar um segundo volante. Só se colocar o Nakata pra jogar de segundo volante e o Saka pra jogar lá na frente. Aí eu não sei se o Nakata consegue fazer o segundo volante, né? Pode até ser que consiga. E, pô, eu gosto demais do Park. Aí não tem como colocar o Saka. Só se for abrir mão do Ljungberg. Aí é questão de escolha, né? Pô, eu quero o Saka, eu quero o Ljungberg. Pra mim, os dois são bem semelhantes, né? Vocês podem ver ali que o Ljungberg até aparenta ser melhor. Então não tem nem muito pra onde correr. E aí é isso, cara. A única forma de você colocar aqui o Saka seria essa. Colocaria ele aqui na meia direita e aí o Nakata faria o segundo volante. Eu acho que vale o teste, tá? Pô, pega aí um jogo do Division Rivals que você estiver fazendo, coloca o Saka aqui e vê se o Nakata consegue fazer o segundo volante. Se conseguir, pra mim, é uma opção viável, tá? E aí ele tem o Martins também. Eu falei que era o Lautaro, mas é o Lisandro Martins, né? E aí aqui, ele falou que não sabe como encaixar. Então assim, qual é melhor? O Ake? É lógico que o Van Dijk é melhor que o Ake. Então quem é melhor, o Ake ou o Lisandro? O Ake corre mais, porém o Lisandro tem mais passe, tem mais chute, tem mais defesa, tem mais física e tem mais drible. Então assim, eu acho que é viável colocar ele. É só colocar, mano. Nem tem muito o que encaixar. Porque o link já é esse. Então, pra mim, colocou aqui, vale também o teste. Pô, joga umas 3 partidas com ele. Volta, joga umas 3 partidas com o Ake. E vê quem te agrada mais, tá? A única vantagem do Ake aqui em relação ao Martins é que o Ake corre mais, tá? Tirando isso, é pra ele ser mais completo. E aí, em game, ele joga assim, ó. Na 4-2-2-2, né? Basicamente é isso mesmo, cara. E aí, se por acaso fizer as mudanças que eu falei, Nakata joga aqui de segundo e o Saquinha joga lá na ponta. Vamos continuar nossa caminhada aqui então no Heitor Rocha. Salve, Linker, esse é o meu time, todos negociáveis. Estou sem coins no momento, 30k, mas pode sugerir mudanças futuras. O time está rendendo bem. Acabei de tirar o Kill da Copa e coloquei no lugar do Nkunku. Joga na antiga geração. O time dele é esse, rapaziada. Ele falou que tirou o Kill e colocou no lugar do Nkunku, então já vou até colocar aqui pra ele. E assim, pra mim é um time que aparentemente não precisa de mudanças, né? Tirou o Kill da Copa do Mundo, então tipo assim, o time dele ofensivamente é muito bom. Tem o Schweinsteiger e o Valverde, que são legais. Me surpreendi muito com esse Schweinsteiger, tá? Quando jogo contra dá muito trabalho. Raum, Dodô, Bremer e o Araújo. Pra mim é um time legal, não precisa de mudanças pra esse momento. E aí assim, pô, como que eu vou falar mudanças futuras? Não tem como, porque a zaga dele é legal, né? Talvez no lugar do Araújo, né, que tem defesa 85 e o físico 85, pode ser a primeira mudança mais urgente, assim, daqui a um tempo, né? Bremer também, né, legal, legal, corre 81, talvez no futuro trocar por um cara que corra mais. Mas assim, eu acho que tá um time legal e não tem necessidade de mudanças, tá? E a grande questão aqui, que in-game, esse Fornan, ele tem que ser atacante, ele não pode ser ponta assim de forma alguma. E aí in-game ele joga naquela 4-2-3-1 com 3 meias. Pra mim, viável, tá?
Timaço. Vamos logo abaixo aqui no Kaique Barbosa. Salve, Linker. Esse é o meu time. Atualmente tenho 350 mil em caixa. Jogo na antiga geração. Os inegociáveis estão marcados. Estou gostando bastante do meu time, mas também estou apto a fazer mudanças se forem necessárias. Outra coisa, não sei quem usa lateral e, respectivamente, volante, Dash ou Cancelo. Mas é isso. Um abraço. Time dele é esse. E aí eu tenho muita vontade de ver como fica esse time em game. Ele tá usando Dash de volante. Será que é isso? Dash de volante. No banco aqui ainda ele tem o Smolarek e o Rabiot e o Valverde. E aí em game ele joga assim, ele coloca o Cancelo lá de volante e o Dash na lateral. É bem difícil de mudar esse time, porque pra mudar eu teria que pegar um cara aqui que faz a meia direita pra jogar de lateral ou de volante, né? Um cara defensivo. A gente pode até procurar pra ver se tem. E ele falou que a grande dúvida dele era quem ele usava. Primeiramente aqui o Theo, né? Pode colocar o informe aí quando tiver as coins. O Dumfries aqui, ok, mas talvez também fazia a troca, né? Porque, pô, ele corre legal, mas no 81 só de defesa. Pra mim, talvez deixe um pouco a desejar, então trocar esse cara aqui. E aqui na meiuca, eu acho que o certo é usar o Cancelo mesmo, porque o Dash só tem 67 de finalização. Então acho que o Cancelo ele consegue fazer um papel ofensivo melhor. Então basicamente eu deixaria assim com o Dash na lateral e o Cancelo aqui na meiuca. Trocaria aqui o Hernandes e o Dumfries provavelmente por zagueiros com um pouco mais de velocidade. Então, pô, vem aqui de Theo informe. E aqui no lugar do Dumfries, pode até ser uma mudança a longo prazo, um Tomori informe. Aí fica de respeito, né? Logo aqui abaixo a gente tem o Gabriel Rocha. Salve, Linker, esse é o meu time, tem atualmente 80 mil para melhorias. Busco melhorar o meio e a lateral esquerda. Vamos ver. O time dele está na tela, o meio. O que ele quer mudar no meio aqui? Para mim tem que mudar o Rubem Dias aqui, ó. E o Nuno, consecutivamente ali. No banco ele tem o Campos, o Butchanan, Kraus, Tokikambi, Meyer. Talvez o meio que ele quer mudar é o Renato Sanches, né? E o time dele em game fica assim, na 4-4-2, 4-2-2-2. Beleza, vamos às mudanças. A primeira coisa é que 80k é pouco. Aqui a gente pode abrir mão desse cara, a gente pode abrir mão desse cara e a gente tem que abrir mão desse cara. Então aqui na lateral, eu até pensei em colocar alguém da Ligue 1, mas aparentemente não precisa, né? O Messi já tá aqui de boa, o Abdi já tá aqui de boa também. Então o que você pode fazer é usar o Cancelo de cá e talvez colocar um Walker aqui. Só que o único que ele tem da Premier League é o Mendy. Então aqui, ó, você pode colocar o Koulibaly. Pra mim, melhor. Então tá aí, Koulibaly, tá? Já dá o link pro Mendy. Pra mim, milhões de vezes melhor do que o outro cidadão lá. Aqui na lateral, o Walker, pra mim tá belezinha também. Custa 39. Aqui já foi mais ou menos grande parte da grana dele. E sobraria ali umas coins pra gente procurar um MC. Provavelmente um cara que vai fazer um segundo volante aqui, né? Já que a gente tem o Traoré ali. O Traoré, ele chuta 78, então talvez ele possa até ser um segundo. Aí de primeiro a gente tem o Kanté e o Phillips. Tem esse Soco aqui também, que faz o primeiro, tá? Custa 47 mil. Se tivesse feito esse Fernandes aqui, era legal também. Matheus Nunes aqui testei, não curti muito não. O Lemar faria legal ali, ó. Só que o Lemar entraria com um. Só que aqui ele não tem necessidade mais de usar esse técnico dessa nacionalidade. Só que ele já tem o francês aqui, que é o Kimpembe, que dá o link pro Lemar. Então não muda muita coisa. Então nem adianta, o Lemar não dá. Só um de química, não tem como ficar com mais. Poderia até ser um De Bruyne, né? Custa 54, mas já tá querendo ir de base já o De Bruyne. Ó, as opções que eu tô lembrando aqui são essas mesmo. Ou é o De Bruyne, que você usa ele de segundo volante. Ou você coloca aqui o Phillips de primeiro ou o Kanté e usa aqui o Traoré de segundo. E aí é isso. Deu uma mudada legal já no time, tá? Então, o chutinho pra vocês hoje era isso. Eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho pra ter análise premium. Link na descrição. E é isso. Chegando a 800 likes, temos mais uma análise na terça-feira. É nóis e eu fui.